É família do grau. banheiro, hein? É família do grau. É corte de injetada, carburada, nós estrala. É a família do grau que domina todas as quebradas. É o menino do grau que domina todas as quebradas. Grau de lombada, raspa a placa. Grau de lombada, raspa a placa. É perdido de meiota nos coxinha da quebrada. Grau de lombada, vai, raspa a placa, vem. Grau de lombada. Fala aí, galerinha inscrito no meu canal. Esse vídeo aí, assiste esse vídeo até o final porque o vídeo ficou top. Quem gostar aí já inscreva aí, ativa o sininho aí e deixa o like. Tá gravando com a chocolate. Então, ó, esse guidão aqui é guidão de carga. Vou deixar aí do lado e depois vocês verem. O única coisa que daí vindo é escape. Olha pra vocês verem. Tá até cromado, viu? A marca eu não sei não. Um quadro só tem um porém, que tá com duas soldas. Tá com uma solda aqui e a outra ali embaixo. Deixa eu ver qual é a marca do quadro mesmo. Sami, deixa do lado e depois vocês veem. Põe da Pantera cor-de-rosa. Único freinho. Igual a marca do freio mesmo, vou saber, viu? É V-brake, aí é o freio que nós usamos. Legal, deixa eu ver o que mais. Pneuzinho. Fudeu o pneuzinho. Deixa eu ver o pneu. Cadê? Levorim. Pneu Levorim. 50. Não, é Aqui. É 95. 95. É 95 mesmo. É isso mesmo. Não é 26 ponto... Deixa eu ver, rapaziada. Olha lá, é... não, pode crer. É 26... Aí, ó. 26.995, pode crer. Traseiro. Mesma fita? Mesma fita traseiro. Cadê? Mesma fita também, como vocês podem ver. Tá ligado? Rapaziada, agora o pneu infelizmente tá mais fodido, que é a única que eu vou comprar nova. Pode crer. Isso aqui é só pra dar uma brincada. Que mais? Passador Shimano. Não, passador Shimano, né? Shimano não? Tá, aquele naipe. Pedal. Tá ligado? Naipe. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Eu põe normal daquele naipe. Só isso, rapaziada. Agora nós vamos passar pra essa outra aqui, né? Nós já vai deixar a foto dela do lado aí, né? Que é daquele naipe. Começando pelo aro. O aro VMAX. VMAX. Brancão. Pneu. Pneu trava, agora tem balão trava. Balão trava. 26. 2.3. Ponto 35, alguma coisa. Chama. Suspensão. Dom Rio. Guidãozão. Guidão, que é a marca dele aqui da GTS. GTS, pode crer. Mesinha. Gils. Esqueci da minha mesinha. Bucem. É GTS também. Mesinha Gils. Tá ligado? O que mais? O quadro é um Monarch. Deixa esse carro passar você também. Quadro o quê? Quadro Monarch. É de... Ele é leve pra caramba esse quadro. Um quadro baixo. Seleta. Seleta, não tem a marca. Tá mais fodido. Tá ligado. Aí. A pinça também tem a marca, né? É uma pinça do freio normal. A disco, tá ligado? Aqui, meu pneu. Aro. Pneu. O aro VMAX também. Chão. É preto. Tá ligado aqui, O né? preto da frente ali, só que quebrou isso, não é? É meu, rapaziada. Punho de moto. De moto. Dos dois, chama daquele. Passador de marca, também tem a marca. Rapaziada, eu vou deixando as peças pra vocês verem, ó. Colocando tudo aí, ó. Tá ligado? Aí vocês... Essa aí. Rapaziada, também não tem marcha.
Rapaziada, o pedal veio uma bosta do meu. Coisa, o passador da frente é um Shimano. Aí, rapaziada, brabo. Rapaziada, então. Não sei o que lá. Né? Eu fui ficando daí, rapaziada. É muito. O cubo que... Rapaziada, nós vamos colocar esse daí, porque se eu tivesse com o outro, nós não ia colocar pra vocês comprar, não, que aquela lá quebra à toa. O outro deu ruim. Rapaziada, Põe eixo de suspensão na sua bike. já vamos fuder com a firma. Rapaziada, então é isso. O moço... Rapaziada, aí ó, as duas bikes pra vocês. Então, rapaziada, é isso. Tamo junto. Até o próximo vídeo.